Olá. Nas viagens do Desalmado, quem é a pessoa que costuma peidar mais? O alemão. Tá filmando, né? Meu amigo Léo do Surra. E a gente está aqui para dar umas dicas de como achar o som do seu amplificador na guitarra na hora do show. Se você tem uma banda como a nossa, que só se fode, que não tem nada disso aqui disponível na hora do show, quem me dera ter um 65 desse aqui todo show, mas não tem. E nem dá pra levar, né? E nem dá pra levar. As costas não permite. O carro não permite, a Kombi não permite. O avião não permite. Avião não permite, é. Então daí eu resolvi gravar esse vídeo com o Léo para mostrar para vocês, para dar umas ideias de como, umas ideias não, mostrar o que a gente faz. O que a gente faz não é nada, nenhum segredo, a gente não é expert nisso também, mas a gente consegue tirar um som decente de guitarra, pelo menos é o que as pessoas falam, né, no show. Então daí a gente resolveu gravar esse vídeo para todo mundo ter um pouquinho da nossa experiência e saber como fazer na hora do show. Como é que a gente faz para ganhar volume quando não tem volume suficiente? Como é que a gente faz para levar o nosso timbre? A gente tem um timbre que a gente gosta de chegar minimamente, assim, questão de frequência, questão de distorção, e às vezes se você for só com pedal, com boss, você não consegue. Às vezes tem um ampli lá que não vinga o suficiente, então você tem que levar mais coisas para você chegar mais perto possível do seu timbre e ter uma qualidade constante no show. A gente viajou bastante junto e a gente viu que tem em comum aí as nossas presepadas. E uma coisa que a gente tem em comum também é a afinação, né? A gente usa a mesma afinação na guitarra, mesmo captador, basicamente o mesmo som. Ainda assim é muito diferente, porque a mão direita faz uma diferença do caralho. Sim, também. O jeito de tocar e tudo mais do Léo é muito diferente do meu, que é muito mais aberto, e o Léo toca bem fechado, bem seco. Bafando e tal. E daí parece que a gente está usando até um amplificador diferente. Isso é uma coisa legal de falar, porque às vezes você quer chegar num som de guitarra de um cara que você ouve, ou de uma banda, não sei o quê, e muitas vezes é muito mais a mão direita, com certeza, do que o ampli, pedal, qualquer coisa que ele está usando. Muito mais o jeito dele tocar. Cansei de insight de gear, assim, procurar, tipo, que gear que o Kerry King usou no God Hates Us All, assim. Aí você vai lá e tem lá Marshall tal, com tal negócio pra empurrar a válvula, explica até a palheta que o cara usou. Tu vai lá, faz tudo, não sai porra nenhuma nada parecido do cara. Outra coisa também que eu queria falar. O baixista pega, faz o som dele, o guitarrista pega, faz o som dele, cada um faz o seu som, a guitarra do cara tá maravilhosa, o baixo do cara tá maravilhoso, só que os dois juntos estão se matando. Então é uma coisa que tem que ter muito na cabeça também, principalmente quando está numa situação de show, igual a gente enfrenta direto, que é a bateria concorrendo, o amplificador de guitarra e de baixo estão concorrendo direto com o volume da bateria. Sim, acho que 80% dos shows não tem nada microfonado, não né? Tem PA, no máximo um bumbo, quando é a gente que chega lá e pega o microfone de voz e põe no bumbo. Então quando você está num show que você tem PA, que tem um técnico de som fazendo o som da casa e tudo mais, às vezes você faz o seu som de guitarra lá, e microfone, e vai pro PA, o cara que está lá no PA, ele pega e arruma a merda que você fez, ou pega o som que você fez e arruma no PA e fica bom, entendeu? Mas quando você está direto, não tem isso. Então é legal você prestar atenção no que sua guitarra está soando quando o baixo toca junto, entendeu? Direto no ouvido da galera. Então às vezes você coloca um negócio muito alto, muito estridente, muito mal regulado, ou o baixo coloca muito alto, muito agudo, e anula umas frequências da guitarra, e na hora que junta os dois, você não entende nenhum dos dois. Entendeu? Então acho que é bem importante isso também, ter essa noção de conjunto, não de cada um por si, entendeu? A última turnê que a gente fez, que foi em quando? Nordeste. A gente foi de avião para lá, obviamente, e daí a gente fez todo o circuito lá dentro de ônibus. Então a nossa bagagem era bem limitada, porque para voar a gente pode levar 3 volumes, um volume cada um, de né? 23, né? Então tinha merchandise para levar, tinha guitarra para levar, tinha as coisas da bateria, né? Então não dá para colocar no avião um PIB, não dá para colocar um Orange no avião, não dá para colocar nada disso no avião. Daí a gente optou em levar o Dyne, que é aquele que eu tenho, que a gente usa direto, ele é transistorizado, e eu tirei. Na verdade ele vem, a caixa dele é do tamanho basicamente do tamanho de um ampli normal, né? É um ampli normal, só que daí eu peguei, abri um dia para ver o que tinha, e dentro só tem a mola do reverb que fica presa na carcaça, e isso daí, que é o principal, que é o amplificador, que é um amplificador transistorizado de 120 watts. E o som dele é decente. Sim, eu acho foda pra caralho. É bem bom. E ele tem volume, né, cara? E ele tem vários outros recursos que é muito útil pra quem viaja, que ele tem 2 speaker output. Então, se você chegar num lugar e tiver 2 caixas, mesmo que não seja na melhor qualidade, volume você já vai ter. Porque daí você divide o sinal e você Justamente. tem 8 caixas. Ele tem send return. Sim. Então, para quem não sabe, isso é uma maloqueiragem sem tamanho fazer isso, mas, por exemplo, você vai tocar, aí tem uma caixa 4 de 12 que não é legal, de repente é uma 2 de 12.
E aí tu carregou o ampli, é o teu timbre, é o teu som, você já sabe mexer, você quer usar ele. Você vai e liga na caixa, não é volume suficiente ou não tá nada microfonado, perde o estéreo do palco. Isso é um bagulho que a gente sempre faz, né? Quando não tem nada microfonado, você perde estéreo. O cara que tá assistindo o teu show e tá do lado do baixo, ele não escuta a sua guitarra. O cara, porra, o som da guitarra dele ser estridente pra caralho e ele sai de forma quase que linear, ele abre só um pouquinho, que é a direção do falante, né? Isso é bem fácil de ver, você pegar e ligar qualquer amplificador desse daqui, você ficar bem na frente, tocar a guitarra, e você for um pouquinho pro lado, 30 centímetros pro lado muda completamente o som. Vem menos volume, tem menos nitidez, enfim. E aí pra gente ter aquele estéreo no palco, isso é uma cachorrice que a gente costuma fazer, né? A gente tira um send, a gente tira do send dele ou ele... A gente do tira, send, do send mesmo. A gente tira do send dele e normalmente o certo seria ligar no return de um amplificador, né? Do outro lado do palco, que muitas vezes não tem. Você vai, às vezes tem um Warm Music do outro lado do palco, tem um ampli qualquer daqueles de... Aqueles cubos. De ligar na frente da farmácia pra colocar a promoção, sério mesmo, a gente zoa, mas às vezes tem um ampli assim. E aí você levou um ampli legal, ligou numa caixa, tira o send dele, joga no input mesmo do outro ampli. Você tá saindo o som do pré, o som pronto daquele amplificador, pronto, e daí você liga no input como se fosse uma guitarra no outro amplificador. Sim. E você só está usando basicamente a potência dele. Sim, só para empurrar no falante dele. Então, no caso, ligou esse numa caixa, tirou o send e jogou num combo qualquer que tem do outro lado do palco. Lembrando, zero o combo inteiro, volume tudo no zero, porque às vezes, o negócio já sai daqui com um sinal muito alto, explode o outro amplo. Então zera tudo, agudo no 5, médio no 5, grave no 5, subi um pouco o volume, fui para longe do palco, deixei ele o sistema com o mesmo volume. Obviamente não vai ficar exatamente o mesmo timbre, é um outro falante, a potência influencia no timbre também, né? Então não fica impossível você chegar... Deixar os dois idênticos não dá, mas você consegue chegar perto o suficiente para poder fazer pelo menos ter um som de guitarra decente. Outra coisa importante desse Dyne, que torna ele bem flexível, é que ele tem a impedância dele automática, então é o mínimo 4, que é o comum mínimo. Então dá para ligar ele numa caixa de 8 e uma de 16, que ele vai conseguir ter a mesma potência em todas elas. Num amplificador normal, que se o seu cabeçote é 4 e você liga numa caixa 16, ele está mandando normalmente metade da potência, entendeu? Sim, é verdade. Então tem que prestar atenção nisso. E se você manda ao contrário, se o seu cabeçote é 16 e você liga numa caixa 4, tem risco de aquecer o cabo e de pegar fogo. Acontece isso, então tem que prestar atenção nessas coisas também. Normalmente queima o soquete da válvula, umas coisas assim, né? Que é onde é mais sensível. Daí agora a gente pula pro outro caso, que é o Carvin V3M. E o legal desse ampli é que ele tem chave para tudo. Então você consegue mudar a potência dele de 7 para 25 para 50 watts. Isso. E você consegue fazer ele 110 ou 220. E tem chave para mudar a impedância também de 4, 8 e 16. Então esse amplificador funciona em qualquer situação. Ele é valvulado, só que então, isso faz dele mais delicado que o Dyne. O Dyne você pode rolar a escada, chega lá embaixo, você liga e ele está funcionando. Sim. O que foi, Alice? Então para quieta, caralho. Vou falar um pouco de equalização, mostrar um pouquinho do que a gente faz de equalização, só para ter uma ideia. Vou até pegar a câmera do lugar e mostrar lá. Vamos fazer com a sua aqui. Vamos. Não sei se tem como você descrever isso em palavras, mas quando você equaliza o amplo, o que você está procurando de som? Assim, o que você quer que saia? É foda explicar, mas minimamente o que eu busco é deixar o som parecido com o que eu gravei. Só que isso é muito relativo, porque às vezes tu tá num lugar com os cantos vivos, né? Acontece de ir tocar num lugar, quintal da casa de brother, e tocar num lugar que é, azulejado, ou às vezes não, o lugar é muito fechado. A gente faz muito show dentro de estúdio, onde o som é muito, muito macio, muito fechado. Então, primeiro eu paro na frente do ampli, assim, e vejo mais ou menos se está saindo se vem a definição da palheta, se o som vem gordo, se não vem tão abelhudo, né? E tá minimamente parecido com o que eu gosto de escutar no CD da minha banda. E depois um pouco para longe do ampli e toco com todo mundo, que aí vem aquilo que a gente estava falando, né, cara? O Guilherme lá do Surra, por exemplo, usa muita distorção, né? Ele usa um Sansamp, usa um hatch, então já vem mó abelheira. A maioria dos shows sempre vai tocar o desalmado, depois o surro. Então eu falava, foda-se, eu usava mais ou menos o que o Steve usava, só como a minha guitarra é meio fechada, eu aumentava a presence e agudo.
Olha a distorção do Léo onde tá aqui, ó. Ah, não, esse pau vou até diminuir, cara. Tá bem no... Depois tu edita, hein, porque... É que desdroparam minha guitarra, né? Pra tocar... jazz. Tu usa um encordaamento mais fino que o meu. Eu uso o 012, é. Então, eu uso 13, minha guitarra tem escala reduzida. Cara, pequenas coisas fazem maior diferença, né? E aí, normalmente, quando eu chego depois do Estevão, eu costumo colocar mais agudo, pra vir som mais cortante. Eu abafo muito se eu deixar... Então, isso que eu acho legal falar de novo. Olha onde está a distorção do Léo. E mesmo assim tá na metade. Eu tenho certeza que a maioria da galera já colocaria aqui no topo, né? Vou ser bem sincero. Dói mais pra tocar desse jeito, né? Sim. Você quer tocar com pontinha de palheta, mãozinha assim, tu quer fazer um... Tipo, ó, você vê que... perde força, né? Você não tem muita distorção. Então, depende muito do ambiente. Se eu vejo que eu preciso de sujeira, que o lugar é muito fechado, é muito claustrofóbico, tipo, a gente vai tocar num estúdio, assim, e aí eu preciso de mais agressividade, vai de como é que tá o baixo e a bateria também, aí eu até deixo mais nervoso, né? Pô, pra mim, não sei se dá pra escutar com a nossa captação de áudio humilde aí, mas, pô, pra mim, cara, já mudou completamente. O Léo tá fazendo aquilo que a gente explicou aqui no começo, que é, a gente equalizou o Dyne ali, tá tudo bonitinho o som, daí ele tá pegando o send do Dyne e jogando no input aqui do Orange. Então, para replicar para dois amplificadores, então tem o Dyne com a Blackstar e agora vai ter o Orange com a Line 6. Deixa eu corrigir isso rapidamente. A gente tirava do line out do Dyne. Ah, line out, é verdade. O send também serve. Bom, lembrando, estamos fingindo que isso aqui é um combo, certo? Um combo que tá lá, aqueles cubo maldito, Warm Music, que tá no canto do palco. Zera tudo, né? Vamos lá, tirou do line out do Dyne. Então, não são todos os amplos que tem line out, aliás, são bem poucos que tem line out. O line out a gente tá ligando aqui direto no input do Orange. O que eu costumo fazer? Eu fleto o ampli, né? Deixo tudo fletadinho, volume no 0, né? Master volume também no 0 aqui. E aí tá aqui saindo de um lado do palco, né? Timbre que eu fiz, que eu já tô satisfeito, que eu sei que não vai embolar com ninguém no palco. E eu quero ter do outro lado também, pra sair dos dois lados do palco, porque não tem porra nenhuma microfonada. Eu aumento aqui. Aí, a gente tem o mesmo timbre, basicamente, desse lado. Isso aqui já me salvou muito. Muito legal de falar também, se couber no vídeo. Muitas vezes eu vou em algum lugar tocar
E aí eu peço pro cara, pô, mano, tem como arrumar uma 4 de 12? Chego lá, tem uma 4 de 12. E eu levo o Carvin, ou eu tô com o Estevam, a gente leva o Daime, sei lá. Chega lá e tem a 4 de 12. E tá microfonado. O cara vai pegar o pan e vai jogar no meio, só que vai sair no PA dos dois lados. Você precisa fazer isso? Você não precisa, né? Às vezes o PA é legal e tem os sides, enfim. Tá um puta som de guitarra, você não precisa ligar 2 amplis. E tem uma porra de um combo qualquer, Warm Music, um Meteoro qualquer, um combo ali. Você pode fazer essa mesma coisa e virar pro batera. Já fiz isso 1000 vezes e, isso salva a vida do batera às vezes. O cara não tem retorno de guitarra, não escuta o que você tá fazendo, não consegue tocar no tempo. E, tu tira o line out, joga num combinho e apoia o combinho. Põe do lado do batera ali. Do lado do batera, o cara passa a te escutar. O próprio batera pode aumentar e abaixar a sua guitarra no volume do combo, ao gosto dele pra ele te escutar. Valeu, galera. Valeu, galera. Vocês curtiram? Dá like aí, compartilha o vídeo, se inscreva no canal. Vocês curtiram? Dá like aqui, se inscreva no canal. Não, mentira. Não faz isso. Não, vou levantar do embora. Bom, é isso aí que a gente tem para dar de dica relevante. Se vocês tiverem pergunta, perguntem, a gente faz outra coisa, ou responde aí nos comentários também, se vocês tiverem alguma pergunta. Tudo que vocês quiserem saber, a gente, de novo, a gente não é expert pra caralho, mas a gente tem uma experiência de estrada boa aí para compartilhar, se vocês quiserem saber alguma coisa. Normalmente a maior dificuldade é sempre essa, né? É sempre... não dá pra levar caixa, não dá pra você levar o seu timbre de gravação de estúdio pra lugar nenhum. Então você tem que minimizar os problemas, né? A gente já até cogitou levar microfone, levar coisas pra microfonar, mas isso é muito improvável. No Brasil, nunca tem uma mesa de som, nunca tem todos os cabos funcionando. Cara, isso não tem mesmo, cara. Todos os cabos funcionando pra você microfonar tudo, isso é muito difícil, cara. 90% dos shows é perrengue, então se pedir uma caixa, levar um ampli desse que você consegue levar para dentro do avião ou levar no ônibus, sem que o cara remesse o negócio de um lado pro outro, é a melhor pedida. E acho que é isso, né, cara? Muito obrigado a você que assistiu. Quem gostou do vídeo, dá um likezinho aqui. clica aqui, Assina o vai canal. se fuder que a gente viu tudo.